fucking halo. Será tua verdadeira face. É bom trazer mentira. Sabes o que é isso? Isso se chama verdade. Desvigorada. Vamos entender a voz.
Nice to meet you too. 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 What's your name? What's your name? What's your name? Nice to meet you too. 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 Aerolito, a nova tendência do rock mundial. Uma banda que promete revolucionar a música. Um verdadeiro divisor de águas na cultura brasileira. Serão eles melhores que os Beatles? Serão eles melhor que Legião Urbana? Será que eles são melhor que o Van Yelchan? Isso eu não sei, mas uma coisa eu garanto. Você ainda vai ouvir falar muito nesse nome. Mesmo porque o SBT ainda vai reprisar muitas vezes os episódios de Chapolin. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Hey, nice to meet you. Nice, nice. What's your name? What's your name? Nice to meet you. Boa noite.